O livro de Elisa asterisco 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 João de Lemos. O livro de Elisa, fragmentos, Coimbra, Imprensa da Universidade, 1869. Advertência Will.Mois. Monsenhor João de Lemos Seixas Castelo Branco dignou-se conceder-me licença para publicar este escrito, já impresso na revista acadêmica, jornal literário e científico publicado nesta cidade em 1848. Coimbra, 24 de agosto de 1869. J. Mesquita. O livro de Elisa, fragmentos e Elisa, vou escrever um livro, mas um livro só para ti. Há de ser a tradução do pensamento revoando caprichoso por todo esse universo, há de ser o monumento de uma longa saudade engenhosa a não desperdiçar uma hora de remanso, a não sorrir nem suspirar senão contigo, há de ser um jornal do coração, de que tu serás o único assinante, o único leitor, e mais ainda o único entendedor. Há de ser o desapertar incerto de ramalhetinhos da minha musa melancolicamente suave ou desesperada, há de ser, enfim, o exercício de uma devoção sublime do amor, será. Talvez o de um sacerdócio misterioso, será de certo o de um martírio de ausência pungente. Anjo, este livro deve ser muito amado por ti. Quero a cabeceira do teu leito, no teu toucador, na mesa do almoço, no cestinho da tua costura, nos teus passeios, no teatro, no baile, na corte, na província, nos risos, nas lágrimas, na esperança, no desconsolo, na vida, na morte. Em qualquer parte, em qualquer circunstância que te encontres, abre ó com a crença supersticiosa do amor e da ternura, que nele beberás uma superstição amorosa eterna, para alegrar-se e para gemer contigo. Anjo, este livro deve ser muito amado por ti. Mas olha que este amor tão pedido para ele não consiste na presença inútil e preguiçosa, ou no hábito indiferente e coeiçai que importuno, não, quero-o sempre ao teu lado, quero-o ainda mais, muito mais, ia dizendo unicamente no teu coração. Elisa. É com este nome que me apraz escrever-te, porque uma imprudência, um acaso natural da minha vida de mancebo podia revelar com o manuscrito a palavra sacramental do meu segredo, ó véu, que é demasiado diáfano aos meus olhos, será impenetrável aos de estranhos, e para ti é uma prova do meu egoísmo ou sofreguidão, que te agradará. O rei formosíssimo de todos os astros nem se ofende nem fica menos belo, porque a sombra ligeira de uma nuvem lhe passou pela frente. Mulher tipo. Divindade talvez, ou sonho, ou ilusão, ou feitiço, ou sombra, realidade, ou nada, eu te amo. E sabes tu como é este amor? Escuta, já viste duas pombas a devorar o espaço com as brancas asas de seda, correndo, voando, internando-se por esse azul da quilpe ala imensa, ou pousando à beira de um lago de safiras, ditosas na sua loucura, loucas na sua inocência, inassontas nos seus carinhos, é o amor da pomba, é o meu amor. Já viste ao pé dos córregos do inverno duas plantas indolentemente enroscadas, teimosas, viçosas, puríssimas, cheias de gozo sem futuro, cheias de futuro no gozo, é o amor da planta, é o meu amor. Já viste como a rosa, voluptuosamente desabrochada no tugurio verde da sua roseira, é, ao despontar da aurora, tão festejada,
tão conversada, tão abraçada, tão beijada e tão adorada pela brisa, é o amor da brisa, é o meu amor. Já viste uma criancinha, que se anda embriagando de folguedos no amanhecer da existência, e que logo os foge, que os enjeita desdenhosa, porque a mãe lhe choveu entre elas, e que desfeita em simpatia risonha, em meiguice, em requebros lhe entreabre os braços e lhe pula ao colo, é o amor da criancinha, é o meu amor. Já viste essa mãe carinhosa errar anhelante, desalinhada, com os pés e os braços nus, o cabelo desatado, os olhos em lágrimas, o peito a ondular-lhe, os lóbios roxos e convulsos, a voz embaciada de suspiros, toda ela uma louca, ou antes um mistério, toda ela resumida num sentimento indizível, sublime, divino, a calcar abrolhos, a transpor abismos, a galgar teiços, a olhar, a escutar, a inquirir homens e pedras, a consultar pegadas, a ferir o rosto com uma das mãos, a esmagar os seios com a outra, e tudo em busca do filhinho, que se lhe perdera, é o amor da mãe carinhosa, é o meu amor. Já viste o proscripto da pétrea, assentado tristemente nos píncaros de serra estrangeira, comparando cada pedaço de terra, cada árvore, cada penedo, cada pássaro que lhe descanta, cada choupana, cada homem, cada povo, e os ares, e o horizonte, e as nuvens, e as estrelas, e o sol, e o céu, bradar depois pela pétrea, só pela pétrea, é o amor do proscripto, é o meu amor. Já viste o marinheiro, nascido e criado nas éguas, identificar-se com elas, namorar-se do seu navio, brinca-o, enfeita-o, acaricia-o sempre, beijar-lhe os cabos e velame, os mastros e o leme, contente vagar pelo estendal das vagas, sorrir às procelas, sorrir às bonanças, anhelar do longe uma ilha toda verde, que lhe está acenando na alma, um porto fagueiro, que lhe está alvejando no pensamento, uma estrela da noite, que lhe está radiando no coração, e atirar-se assim de encantado por esse mundo sem raias, a espreguiçar-se nas sensações, a sorver delírios e melancolias suavíssimas, ainda que rudes e profundas, ora cavando o pulego com olhos seiveiros, ora analisando o côncavo de um tecto infinito com olhos meditadores, e naquela açoidão de que é monarcha, com as suas endechas e com o seu alaúde, apinhoando lá dentro de alma cada vez mais desprezos da terra, mais orgulho e fanatismo pelas suas campinas de cristal, é o amor do marinheiro, é o meu amor. Já viste o captivo encostado ao marco de pedra, coeiça e tão quedo como ele, com a fronte enrugada e em cada ruga um concentramento de paixão, com a vista cravada no ferro, que lhe aperta e enodoa a perna, uma vista tão cravada, tão pegada, que a disseras um martelo ele fundido por não poder despedaçar aquele anel, e uma lágrima a resaltar-lhe das faces ao ferro, como se fora o líquido que havia de dissolver-o, e a mão estendida e tiça, e depois um sorriso para a liberdade, para aquele coração outra vez a bater sem abafamentos, para aqueles olhos outra vez erguidos, para aqueles braços outra vez seus, para aqueles pés outra vez libertos, para aquele ar que respirava, para aquela casa, aqueles amigos, aquela vida, aquele mundo, que lá lhe ficou, é o amor do captivo, é o meu amor. E já viste, finalmente, o condenado a quem o vento do sepulcro sacode sobre a escada do cadafalso,
que pende para a morte como a hástia que se murcha, e que dele, de sobre esse triângulo erguido para a vergonha da humanidade, escárnio de Deus, e epigrama da civilização, dele arremessa uma vista infinita, insondável, incompreensível para a turba, que brutalmente o festeja, mas para a turba, que ele nunca mais há de ver, para o mar, que lhe rebrame ao pé como se cantara uma nênia execrável. Mas para o mar, que ele nunca mais há de ver, para os céus, que recamados de sambras como que lhe toldam a esperança desapiedados, mas para os céus, que ele nunca mais há de ver, para a terra, que lhe floreja ao longe alegre e formosa como se o quisera insultar no último transe, mas para a terra, que ele nunca mais há de ver, para as memórias de um passado talvez prenhe de sangue e de remorsos, mas um passado, que ele nunca mais há de ver, e essa vista resumida, enfim, a luctar entre a mortalha e o vestido, entre o cárcere e a corda, entre a corda e a tumba, entre a morte e a vida, ele lhe foge toda para a vida, que lhe matam, para a vida tão querida, tão linda e tão doce olhada do cada falso, para a vida suspirada, gemida, e ansiosamente chorada de aquela altura tremenda, para a vida porque é sua, para a vida porque é boa, para a vida ainda que fora má, é o amor do condenado, é o meu amor. E como o amor da pomba é inocente a amar a pomba, como o amor da planta é viçoso a amar a planta, como o amor da brisa é mimoso a amar a rosa, como o amor da criancinha é risonho e meigo a amar a mãe, como o amor da mãe é desalinhado e louco a amar o filho, como o amor do proscripto é gemedor a amar a pétrea, como o amor do marinheiro é profundo, melancólico e desprezador a amar os mares, como o amor do captivo é meditado e desejoso a amar a liberdade, como o amor do condenado é veementemente desesperado e terrível a amar a vida, é assim o amor do poeta a uma mulher, é o meu amor. E tu és a minha pomba, a minha planta e a minha rosa, a minha mãe e o meu filho, a minha pétrea e os meus mares, a minha liberdade e a minha vida, hífen mulher. Eu te amo, eu te amo. Agora, Elissa, que já te paguei as primícias do livro, não só como senhora dele, mas como senhora da alma que o dicta e da mão que o escreve, agora que já te defini o meu amor, que mil vezes ainda será aqui definido, e que nunca o virá a ser ao cabo, agora que tu chegaste, de certo, à janela do teu quarto, e te embeveceste nos encantos da noite a recordar-te dos meus versos, deixa que me volte para a minha lira. São os meus segundos amores, é ela tão minha e tão formosa como tu, é a minha companheira e consoladora, é quem me há de ajudar neste trabalho, que te destino plantou me a Deus dentro da alma para saber amar-te, como te plantou a ti no mundo para que te amasse. Quero muito a minha lira. O meu primeiro pensamento ao acordar é sempre teu, o segundo é sempre dela, nas minhas meditações e nos meus sonhos, nos meus risos e nas minhas lágrimas, vindos sempre ambas tão casadas, tão unidas, tão irmãs, que eu não sei se és tu que me trazes a lira, se é a lira que me conduz a ti. Quero muito a minha lira. Vou conversar com ela, e preludiar-lhe ao acaso uns sons desleixados, que lhe são queridos, um vagar delicioso por veigas da fantasia, um esquecer a delirar por saudosa noite, à margem do Mondego, sob a rama de um salgueiro. E que mimoso luar de primavera arre se refrange,
e espalha uma poeira de prata na superfície das éguas. É por uma de estas noites suavíssimas de luar que a natureza tem toda a lindeza de mulher. Canta, vento do sul, teus doces cantos por côncavos do val adormecido, tangiene harpa de Deus, nessas folhagens, da noite as harmonias. Farta agora, mondego, com teus beijos as buninas, que trêmulas desmaiam, que se morrem por ti na sede louca de lúbricos prazeres. Banha-me a acesa fronte, meu salgueiro, de meiga fresquidão, que há de inspirar-me desassombros do sol, da luz, do dia, que se afogou nos mares. E tu, filha d'amor, candida lirá, um abraço dos teus cinge ao teu bardo, outro mais. Este só, agora folga, folga por céus e terra. Amo o tíbio clarão do argêntio disco, porque a luz do luar não cega os olhos, como faz a do sol, porque me deixa nesse lago de anil, que vai sulcando, namorar-lhe a beleza, amo a lânguida cor do ingente espelho, onde os olhos de amantes vão casar-se, onde crera talvez grego engenhoso que o velho Juve, requintando as guelas, ia mirar-se, rindo. Eu amo, já pagão, na branca esfera da casta delia envergonhado riso, e já lá finjo negrejando os basques, onde coa turba caçadora exerce seu culto pudibundo. Amo as rosas do céu, que se emurchecem quando a lua vaidosa as vai pisando, amo as nuvens com os seios bipartidos de respeito alastrando ebúrnea senda a rainha dos astros. Amo a grenha voando ao meteoro quando pálido foge ante os seus passos, amo tudo o que assim lhe paga um feudo, outro feudo melhor, que não meus versos enjeitados da vida. Noite. Noite. Que mão te há desdobrado tão risonha e fagueira assim no mundo? Do templo do Senhor és véu, que os anjos de infindos orbes de ouro recamarão. És lavrado padrão da onipotência, memória erguida em campos do infinito. Milhões de sus, que ostentas, serão tochas ardendo ante o teu Deus no altar imenso. Serão letras d'amor com que lhe escreves nessa página azul o ignoto nome. Tuas nuvens que são. São do turíbulo, que agitam cherubins aos pés do eterno, queimado incenso a desfazer-se em fumo. Noite. Noite. Quem és? De onde resto vindo a poisar-te na terra entre misterioso? Não sei que ternas meiguices fela a noite ao coração, minhas horas mais felizes as horas da noite são. Com ela na solidão suspiro amor e saudades, e com ela nas cidades não largo a lira da mão, suspiro, canto de amores entre os homens, entre as flores de noite, de dia não, porque a noite tem meiguices, porque as horas mais felizes as horas da noite são. Como é lindo este mondego a brincar sobre esta areia! Como é lindo o bosque verde, que as verdes margens sombreia. No seu cristal derretido lá vem, à luz do luar, outro narciso, um salgueiro a namorar. Outra eco, a brisa doida, que foi por ele enjeitada, anda carpindo, e zelosa traz a linfa alborotada. Cuida que mora lá dentro escondida uma rival, e por dar-lhe inveja solta perfumes, que traz do val raivosa tolda coas asas o liso espelho brilhante, cospe coas asas, raivosa, o mondego ao seu amante. E o pobre, por si perdido, sacode a fronte singela, murmura um ai,
Mas teimoso busca nágua a imagem bela. Como é lindo este mondego a brincar sobre esta areia! Como é lindo o bosque verde, que as verdes margens sombreia! Como a fonte de Inês soluça ao longe! Parece inda chorar-lhe a morte escura, osculando na pedra eternas manchas do sangue espadanado, como os cedros a coma baloiçando inda vergão de dor, inda meditam no caso triste de memória digno, que desenterra os mortos. Ele deu um terno amor ternos momentos em asa do tempo lânguidos fugiram, naquele engano de alma que a fortuna não deixa durar muito. Dos suspiros de Inês na penedia ainda os ecos vagando às horas mortas murmuram brandos ais, e aos sons da lira respondem gemebundos. Quero muito a voz solene dos ecos da solidão, são amigos invisíveis com quem fela o coração. É tão doce nestas horas poder assim conversar, ouvir do nosso queixume novos queixumes brotar. Chamar aquele a que é longe, chamar aquele a que se ama, e o som d'amor e saudade não morrer na voz, que a chama. Sentar-me ao pé de esta fonte, que tão pura se desliza, clamando Elissa, é dos montes outra voz clamar Elissa, e fim quero muito a voz solene dos ecos da solidão, são amigos invisíveis com quem fela o coração. Mas quem pode formar tesões no bosque? Será perdido amante a penar mágoas, desprezos da que amou, desdéns de bela, injúrias de rival, ou será ninfa que ingrato enjeitou, e ele chorosa ainda, louca d'amor, serve aos amores. Ó! Fela, quem és tu, filho da selva? Silencio, respondeu, maldito vento. Que só pude escutar, filho da selva. Embora. Fique embora isso em segredo, dois saiba, ó somente Deus. Também segredos, que meu peito encerra, só se dizem nos céus. A turba há de escutar-me, e cada nota será nota d'amor. Mas ouvidos da turba não entendem carmos do trovador. Emudece-te, ó lira, e tu, ó noite, apaga o teu luar, das trevas no pelar deixa-me sonho com Elissa sonhar. E a lua de Ei roça as cumeadas do monte, e pouco a pouco se enterra por ele abaixo, arre ficam agora na escuridão as margens do mondego, tão saudosas como amante feliz na hora de adeus, selado com beijos, arre se empoleiram as horas pelas hastias do choupal, cansadas de abraçar a roxa fronte das violetas, já não se lhe escuta o frêmito das asas nos seus brincos e nas sombras. Faz-se silêncio longo em toda a natureza, e só as rãs veladoras continuam na voz uníssona e aguda o hino da criação. Elissa, é tempo de pedir a Coimbra uma casa, à casa leito, ao leito sono, ao sono a tua imagem. Como o teu livro, Elissa, é fruto das horas roubadas ao remanso, e talvez ao estudo, nesta bem-aventurada Coimbra, quero falar-te de Coimbra. Cada povo tem a cidade da sua poesia, da sua imaginação, dos seus amores, cada povo aponta para uma terra, que a tradição vestiu de guelas, e diz lá, lá. Ó! Que não há nada mais belo. O português aponta para Coimbra. É das recordações de esta cidade que o velho se nutre, e nutre os filhos ao serão do seu lar quando eu estava em Coimbra. Eis aí o exórdio de todas as aventuras de um pei, e a saudade,
tingindo de roxas e mimosas cores todo o discurso, engrandecendo tudo, louvando tudo, e chorando por tudo, leva o ancião à peroração de rigor. Não há já tempo como o meu tempo de Coimbra. Para o amor maternal é a terra dos seus sustos, porque é a terra dos rapazes, mas nesses mesmos sustos, no longo esperar do abraço filial encarnou-se não sei que doce simpatia para aquela cidade, que faz chorar e rir toda a casa, é o gosto amargo da saudade, é o delicioso pungir de acerbo espinho. 3 dizia um aldeão que lhe aides contar uma história de Coimbra, e logo o teresquedo, pendente de vossos lóbios, já certo do maravilhoso, ou do travesso do vosso conto. Perguntei às amantes por Coimbra, a vez de vê-las corar, como tu agora coraste, Elissa, e depois responder com um suspiro envergonhado: ó, Coimbra! E o resto que lá fica em seu pensamento será uma inveja, mas não é desamor para a terra que anda sempre casada ao amanhecer e anoitecer de seu coração. Perguntei ao mancebo, que só ouviu o que vai pelas margens do Mondego, sem nunca ter pisado as suas areias de ouro, perguntei-lhe por seus desejos, e ele vos dirá simplesmente se eu pudesse ir a Coimbra. E arre deixa resumido o cismar de longas horas. Até a ciência e as letras olham sempre para Coimbra como para a terra da promissão, a nossa esperança, dizem elas, cada dia, cada ano, cada século, a nossa esperança está lá. Se aqui vierdes, ouvireis, é certo, há muitos dos que se assentam ao cair da tarde no penedo da saudade a curtir mágoas de ausente, ouvir-lhes maldições contra Coimbra, não os acredites, não, é aquele absurdo do coração humano, é aquela saciedade na posse, é o nunca satisfazer dos desejos do homem, o desprezo do que já tem, trocado pelo anelar do que ainda espera. Mas, se fordes inquirir esses mesmos, uma hora antes de deixarem Coimbra para sempre, ou elas não têm alma afinada para as melodias da terra, ou elas vos dirão com as lágrimas nos olhos: poderá eu nunca deixar Coimbra. É que lhes ficam aqui as horas mais descuidosas, mais doces, mais felizes da mocidade, é que lhes ficam aqui as amizades, que não morrem mais, a liberdade, que mais não volta, e estes ares puríssimos, este céu puríssimo, estas éguas puríssimas, esta Coimbra única. Ah! Como lhes há de aparecer em sonhos este arcanjo de pedra assentado no seu tapete de flores? Coimbra! Onde descobriu-a de longe, vestida de branco, mórbida, formosa, voluptuosa, modesta, a metar seus pés de marmorina prata do Mondego, a devassar o seio das nuvens com o capacete da sua torre, como se fora estátua de Minerva, com seus braços estendidos a afogarem-se em açafate de esmeraldas, com a sua ponte orlada de vultos negros, que se debruçam na corrente como os salgueiros da margem, com a cintura azul de mil outeiros, que ao longe fecham o seu largo horizonte, com toda esta beleza. Este encantamento, esta feminidade de donzela, esquecida na relva de um prado a tanger um hino d'amor, com os olhos no céu. Arritendos então os blasfemos arrependidos, Coimbra não é só a tortuosidade e estreiteza de suas ruas, não é o som lúgubre do seu sino fatal, não é o suspirar por quem vive longe, não é nada de isto, é a terra das suas saudades, é a saudade da sua poesia, é a poesia da sua vida.
Se um desses homens for poeta, e quem a que o não seja depois do baptismo da sombra destes salgueirais, do perfume destes campos, do cristalino deste ambiente, da doçura destas éguas, da verdura destes montes, da fresquidão destas brisas. Aqui a poesia bebe-se pelos olhos, pela boca, pelos ouvidos, sem o querer, sem o cuidar, sem o sentir, cada pedra, cada tronco leva inspirações ao amago do seio, que desatina a cantar como a azagala ao desabrochar do dia, ou como a avezinha, que sauda a primavera, aqui murmura melodias o ciciar da aragem nas flores da calina, o cintilar da lua quando num tecto de safira pende acesa como lâmpada de santuário, o ardor do sol, quando se alastra em diamantes por cima do estendal da areia, o eco a responder sonoro às palmas de um folguedo, a vara do barqueiro a resvalar nos seixinhos do rio, o lavadouro da tricana, que geme debaixo dos seus golpes, menos duros porque os acompanha uma cantiga de amores, até os nomes dos sítios têm aqui uma suave harmonia, como prelúdio de canção, que deixa adivinhar-lhe toda a lindeza. Mas não vês, Elissa, como eu vou longe do que ia dizendo. Era Coimbra, que me arrebatava nas ondas da sua poesia, foi uma nova prova do seu poder, voltemos porém ao primeiro propósito. Se um desses homens for poeta, irá assentar-se no limiar da sua porta, quando a tarde vai caindo nos braços da noite, e ele o vereis a cantar, segui-lhe o canto, não ouves? Aqui falou de aquela fonte, que lágrimas são a água e o nome amores, quatro ele gemeu com a desditosa Castro à sombra dos cedros seculares, agora um som festival lhe escapa ao recordar-se da Lapa dos Esteios, onde se lhe escoaram deleitosos momentos por sobre a alcatifa de violetas e buninas, logo suspira nas cordas da harpa aquela Maria Teles tão sem ventura, a quem a mão do esposo ceifa a rosa da vida no descuido da noite, lá se lhe acende o estro na labareda do entusiasmo, porque se recordou de aquele cavaleiro de antes quebrar que torcer cinco que fecha as portas da cidade ao rei cheio de vida e de poder, e leva as chaves de elas ao rei sem vida e sem nada, e o depois encostado ao túmulo de Decisnando, a misturar nos seus versos o saudoso da religião, inspirado pela fronte carcomida da cafidra ou veneranda que viu nascer a pétrea, e que tem visto morrer tantos séculos. Olha aí como vos diz que Coimbra é cidade rica do sancto corpo do seu rei primeiro, que o ainda vimos com espanto há tão pouco tempo inteiro dos Enos que podem tanto ponto seis silencio, não vedes como lhes resumbram no seu cântico uns nomes tão feiticeiros. Da saudade o penedo. Que amores a minha alma, aos meus olhos não é. Lindo cesto de graça e verdores, verde ramo do monte ao sopé. Dos suspiros a gruta mais longe recolhida se foi meditar. Só poeta, só ave, só monge pode a gruta os segredos vulgar. E aqui lhe escapa depois no fundo arrebatar do pensamento grave um nome grave como ele ó penedo da meditação. Mas de volta para a cidade para diante da gradaria soberba de soberbo jardim erecto pelas mãos sagradas de um bispo sete e exclama salve, terra mimosa! A ti meu canto, a ti meu coração, minhas saudades. E o eco, ou de cortês, ou de agradecido, responde-lhe de dentro do arvoredo o derradeiro verso a ti meu coração, minhas saudades,
8. Que é tudo isto, Elissa? Que é todo esse cantar de aquele homem já longe de Coimbra? Não é, não pode ser, não há de ser nunca outra coisa senão o transunto das perolas, que a pétrea de Sá de Miranda lhe engastou na alma, e que a memória há de vazar sempre do seu tesouro todas as vezes que o poeta pegar na lira. Elissa, eu amo muito esta formosa terra. É o coração de Portugal, onde à vontade se lhe vala o seu sangue mais ardente. Que viver este do mancebo com o mancebo. Crença nas palavras e nos sentimentos, sentimentos e palavras cheias de verdade e de força, amor e entusiasmo por tudo o que é nobre e grande, confiança nas ideias e nos homens, comunhão quiescente e primitiva de bens e de tudo, homogeneidade de tendências, existir nos outros, pelos outros, e para os outros, toda a virtude de quem entra na vida com muita fé no futuro, eis aí o viver do mancebo com o mancebo debaixo deste céu de Coimbra. Elissa, eu amo muito esta formosa terra. Depois de ti, da minha lira, não, não quero que Coimbra seja o terceiro afeto do meu coração, mas quero querer-lhe bem, porque é um querer que ela merece. Ó, oh. Se te eu vira um dia, Elissa, assentada comigo nas ruínas do mosteiro da Rainha Sancta Nove, e dele, depois de haveres passado teu alvo braço à roda do meu pescoço, te esquecesses a contemplar Coimbra, como Coimbra se esquecera, também com seu braço lançado ao pescoço do monte, a pasmar na tua face de anjo, se a viras tão linda a retratar-se no mondego e a sorrir-se para o céu, ó, que também tu havias de amar muito Coimbra. Elissa, eu bem compreendo que tu antes quiseras que o teu amante ausente praguejasse a terra que lhe rouba a sua Elissa, crês que a delicadeza do sentimento pedia antes isso, seja assim, mas consente aos poetas mais uma liberdade, deixa-os dizer o que os outros calam por traiçoeiros, não vale mais esta franqueza. O coração foge para o belo como a mariposa para a luz, que culpa tem ele? Que pode ele, se há de por força amar o belo é um amor fatal. Mas, se te queres vingar de esta fatalidade, Elissa, vem, vem comigo assentar-te nas ruínas do velho mosteiro, que tu olharás para Coimbra, e eu olharei para ti. Segunda o nascer e o morrer de um dia formoso, a profecia do sol e o seu derradeiro adeus, o ensaiar dos cânticos das aves, e o desfalecer desses cânticos, que passam e morrem nas tranças da floresta, as éguas, que refletem o raio que se alevanta, as éguas que refletem o raio que se deita, os ecos que despertam, os ecos que adormecem, a treva que se adelgaça e a treva que se condensa, o crepúsculo da manhã e o crepúsculo da tarde, são 2 horas gêmeas nos encantos, na suavidade, na doçura, nas inspirações. Elissa, será um erro, uma superstição talvez, mas eu creio que todo o pensamento nobre, grande, generoso, sublime, que tem brotado da cabeça do homem, numa de estas 2 horas é que foi concebido. Quando o homem, à luz duvidosa da manhã ou da tarde, se assenta no viso de um monte, na alcatifa de um vale, na margem de um rio, no limiar de uma porta, e dele, pairando com a vista entre a terra e o céu, abrange todos os objetos sem se fixar em um só, ouve todos os sons sem escolher um só, sente todas as sensações sem definir uma só, quando o coração,
enfeitiçado nestas horas pelo incerto da luz, dos objetos, dos sons e das sensações, parece embalar-se no peito e adormecer, ó. Então, Elissa, então é que o homem conversa com a divindade, então os ouvidos da criatura ouvem as palavras do Criador. É por uma donosa madrugada que eu agora escrevo no teu livro, Elissa, é ela que do seu trono de verdura me está dictando este capítulo, que não possa transportar eu para estas páginas essa página tão bela do livro do Eterno. Ainda o sol não desengastou das ondas o seu rosto em brasa, uma luz frouxa, cristalina, mimosa, perfumada, espraia-se, como um regato, por sobre toda a natureza, enrosca-se à volta de todos os seres alastrando de esmeraldas a terra e de safiras o céu, aquele murmurar monótono, pesado, o enfadonho do dia ainda se não escuta, e as brisas folheando na selva levam de cada folha um som, e lá nas alturas compõem um hino para Deus. Elissa, deixa que os ricos da fortuna e os poderosos da terra nasçam, vivam, e morram sem nunca terem visto a face da madrugada, fatigou-os a noite no bulício dos saraus e das orgias, deitaram-se quando o dia se alevantava, deixa que elas ignorem, que elas não gozem o brilho suavíssimo da mais rica perola do diadema do mundo, deixa-os, e vem tu comigo assistir em espírito à festa de todos os dias, ao desabrochar da madrugada, eu atrajando verdores a linda mãe dos amores, com seus voláteis. Quentores pelos campos a folgar, eu afolgando na mata, que nas éguas se retrata, nas éguas de lisa prata, na prata do liso mar salve, rainha formosa. Festeja-te o lírio, a rosa, dos jardins a mariposa, do trovador a canção, festeja-te a pastorinha, que nas cores te adivinha um pensamento que tinha no coração. De aldeia o sino te chama, e o moço, que deixa a cama porque vai ver a quem ama ao pé da encosta de além, suspiram-te sempre os montes, abraçam-te os horizontes, choram-te rios e fontes, nas fontes d'amor, que tem. Bendiz-te o velho, e ensina a neta, que é pequenina, rezas sanctas da divina crença, que tem no Senhor bendiz-te o armeno tobalando, do tomilho o cheiro brando, e o pegureiro cantando, cantando magoas d'amor. Vem, ó linda madrugada, vem de violetas cerroada, pelas brisas embalada, vem nestes campos folgar, folga nos céus e na mata, que nas éguas se retrata, nas éguas de lisa prata, na prata do liso mar. Todo o mundo parece corar de puro gozo, parece que sorri com o sorriso da felicidade quando o primeiro olber da manhã lhe corre com mão de jaspe a cortina da noite, é a amante carinhosa, que vai despertar de um sonho de aflição o amante adormecido com um beijo na fronte. Elissa, se por cada um dos meus sonhos de aflição tivesses de me dar um beijo, quantos beijos me não devias? E crê que então não quisera eu sonhar outros sonhos. Mas como são cheias de guelas e de tesouros, para os olhos do corpo e para os olhos da alma, estas horas do alvorecer do dia. O ar que respiramos é mais puro e embalsamado, uma harmonia deliciosíssima desferida nas harpas dos basques, dos rochedos e das éguas, reproduz-se inteira nas cordas íntimas do seio, e a poesia acode voluntária aos lóbios, é uma poesia ensinada pelos anjos, porque só fela de Deus, é a verdadeira poesia. De todos os argumentos mais gratos ao espírito, mais poderosos,
mais enérgicos para demonstrar ao homem a existência de um Deus, o mais grato, o mais poderoso, o mais enérgico é a contemplação da natureza. De todas as horas do dia, as melhores e as mais belas para esta contemplação são as horas do crepúsculo, da manhã e da tarde. Não sei que delicioso anhelar, que doçura saudosa anda então no pensamento, que nas asas da meditação nos arrebata para o céu, e nos desata as cadeias mesquinhas da vida mesquinha da terra. Os raciocínios da filosofia convencem quando demonstram a realidade da causa primária, mas a natureza faz mais, depois de convencer gera o amor, o coração não pode deixar de amar a origem das maravilhas que admira. E não sabes, Elissa, qual é a obra das mãos de Deus, que mais me tem convencido da sua existência? Vais talvez dizer-me que são esses mares a revolverem-se noite e dia à roda dos continentes, esses mares cujas gatas são letras, cujas vagas são sílabas, cujos bramidos são palavras, que dizem existe Deus. Vais talvez dizer-me que são as montanhas e os promontórios erguidos como braços da terra apontando para o firmamento. Vais talvez dizer-me que são esses milhões de mundos luminosos gravitando no espaço, e traçando no manto azul da esfera a história da onipotência. Enganas-te. Olha para o teu espelho, Elissa, e lá verás a minha prova mais bela, a minha prova mais segura da existência de Deus. O Senhor quis no teu rosto, quis o ímpio confundir, quis dos céus todo o composto em um só ponto resumir, nos olhos P.O. com acentos circunflexos ete as astrelas, inda mais lindos do que elas os vejo d'amor fulgir, poste nas faces a aurora pós o sol no teu sorrir, e nas tranças cor de amora fez negra noite cair, que o Senhor quis no teu rosto, quis dos céus todo o composto em um só ponto resumir. Na verdade, Elissa, ver o teu rosto e descrer da divindade seria o absurdo do ateu positivo, não, não cuides que o ateísmo passe dos lóbulos, há lá dentro do ateu um sentimento, uma voz íntima, uma quiescência e fatalidade, que, malgrado seu, o arrasta e o convence, mas que haja um só tão desgraçado, que o haja que, mercê da minha dama, lhe provarei que mente apontando-lhe para a tua face, a minha Elissa não podia ser fruto de um acaso estúpido, a minha Elissa é a vitória do eterno. E que mais formosa, mas não, a perfeição não tem graus. Que formosa não és tu quando nestas horas da manhã ou da tarde te embeveces a meditar com a fronte encostada à mão, os olhos na imensidade, e o peito arfando brandamente, como superfície de lago ao bafejo das horas. Que formosa! Nunca viste nos teus sonhos de inocência o teu anjo da guarda a contemplar sossegado o sossego da tua alma, tão pura como ele. Imagina a tua lindeza pela do teu anjo, assim como pela tua lindeza tenho imaginado a de todos os anjos. Que formosa não és tu nessas horas! O pagão se te vira assim na alvorada de um dia de primavera erguia-te um altar e chamava-te Vesta. Cuidaria ver-te conduzindo pela mão as estações e o amor, veria as chorés das ninfas à volta do teu carro tirado por soberbos leões, veria os ventos adormecidos ao teu lado, e Ceres, Pomona, e Flora a cingirem-te a fronte com uma coroa de rainha, ó pagão erguia-te um altar e chamava-te Vesta. Mas no teu templo, minha Vesta,
Minha Elissa, enganei-me, no teu templo não seriam as donzelas Ramanas que conservariam o fogo imortal, e o sacerdócio seria todo meu, a chama imortal estava no meu coração. Se fosse a hora da tarde que o pagão te visse, que te visse naquele estado que suspende a alma entre o prazer e a dor, naquele estado que então te exorna como uma auréola mística, que te visse como a violeta da várzea, recatada do mundo e rica e feliz na solidão onde reinas, se ele te vira, em vez de te chamar Vesta, chamava-te a melancolia. E o pagão chamava-te um bem doce nome. Foras uma deusa bem suave, bem mimosa ao coração, melancolia. Que mais feiticeira ficção tem o paganismo para te oferecer? Que mais puro, mais arroubado, mais inefável, mais divino sentimento há na terra? Mais que o prazer, que a alegria, mais que a risonha emoção, é mais doce ao coração a doce melancolia. Como é belo, quando o dia se afoga no salso mar, sobre ignota penedia ir coas vagas conversar. Ir sozinho suspirar junto à fontinha sonora, e nos prantos que ela chora ir aprender a chorar. Como é belo então cismarene uma cismada aventura, e aqueles sonhos sonhar nunca fartos de ternura. Como a harmonia se apura nas cordas da meiga dor quando a rola da espessura pôs a N harpa ao trovador. Quando uns gemidos d'amor, gemidos que não sabia, saem da harpa, e ao redor o eco LH os repetia. Como então mais que a alegria, mais que a risonha emoção, é mais doce ao coração a doce melancolia. Elissa, se o pagão te chamasse a melancolia, o pagão chamava-te um bem doce nome. E as horas da melancolia são as horas da tarde. Aquele tíbio da luz, aquele horizonte dourado e bordado de nuvenzinhas diafanas cor da espuma dos mares, aquele hino imenso da terra, que se vai perdendo, perdendo ao longe por seios de cavernas, aquele voo da ave, que nos passa por cima da cabeça ao ir aninhar-se na roupagem da montanha, aquele canto da zagala, que vem do prado com os seus cordeirinhos tão alvos como ela, aquelas brisas perfumadas, que então andam a folgar nas éguas do rio, ou na relva das margens, e que nos vem depois roçar as faces com a ponta da asa melindrosa, aquele rugir da folha seca e caída debaixo dos pés do viandante cansado, aquelas vozes confusas que se escutam no casal, que augmentam, que diminuem, que recrescem, e finalmente morrem no silêncio, aquele agoureiro latir do lebreu repetido pelos ecos do vale, aquele fatigado carpir do carro lá ao longe ao subir das encostas, e o sino da aldeia, que no alto da serra está assentada, como pastorinha esquecida a meditar amores, e os céus azulados a vestirem pouco a pouco o manto das sambras, e as sambras a desdobrarem-se nos campoonérios, e os campoonérios a perderem-se da vista, e a vista a resumir-se no coração, e o coração a afogar-se inteiro no saudoso da tarde, e a tarde com todas as suas guelas. Oh! Como tudo isto fela a alma uma linguagem ignota, e a deixa naquele estado cismador em que as lágrimas são mais doces do que os risos do prazer. As horas da melancolia são as horas da tarde. Elissa, a mitologia esqueceu-se de nos dizer em que hora do dia tinha nascido o amor, eu só nesta hora misteriosa da tarde quisera que ele tivesse nascido, não podia, não devia nascer noutra hora.
Não vês tu como ao cair da noite vem sempre um suspiro pendurar-se nos lóbios em busca de um irmão a quem se abrace? Não vês como é então que a mulher desatina a cantar sem o cuidar, sem o sentir, sem o querer talvez, e como que respondendo a outra voz que a chama? Não vês como a donzela, com todos os afetos ainda em botão virginal, começa de adivinhar um segredo lindo, que lhe anda entre nuvens no pensamento? Coração de mulher, qual Filomela, é todo amor e canto ao pé da noite, do amante a voz então entra mais branda, mais grata, mais feliz, dentro do peito, todas sombras o pejo, as faces podem osculadas corar sem que o triunfo lá veja o vencedor escrito em rosas, melhor se escuta o frêmito dos lóbios suspirando d'amor, pedindo amores, pode o sim mais sumido então colher-se, fingir que foi acaso a mão tocada, o rigor feminil, desdéns, orgulhos, da tarde a viração leva-os nas asas. Elissa, se tu não foras a única na terra, se não foras o arcanjo impecável que me dei ou os mandou dos céus para eu crer deveras na virtude, tremeria com a ideia, bastava a ideia de tiveres a sós com um mancebo por tal hora do dia é a hora dos amores. Mas também é a hora da religião, não há momento em que a alma de melhor vontade se eleve para Deus, a oração, Elissa, é tão consoladora, tão cheia de bálsamos neste momento. Guarda as tuas preces para esta hora, e dize-me depois se não pensas que as sanctas do céu vieram com mais alegre semblante ajuntá-las no regaço, como flores de maio, e levá-las mais velosas aos pés do Senhor. A oração é o resultado do amor. O amor é o resultado do conhecimento de aquele que se ama, que melhor ensejo queres tu para conhecer o Criador? Esse mesmo véu, que te vai envolvendo quanto enxergas, esse mesmo é uma das suas mais formosas maravilhas, ó silêncio que se vai fazendo em toda a criação parece que é feito para que o homem fale. Calou-se tudo para que falasse o monarca da terra ao monarca da terra e do céu. Elissa, para te ouvirem as rezas os mesmos anjos se calariam, devem de ser um hino tão melodioso, tão lindo como o que elas cantam, tão fervoroso como o deles, tão angelical como tu mesma. Se vivessem hoje os Peladinos Cortezas, se ainda esse mundo andassem os namorados cavaleiros da Idade Média, que à ponta de lança vingavam e desmentiam as injúrias feitas à beleza, não haveria tanto escritor, tanto filósofo e poeta, que desacatasse as mulheres. A lógica de aqueles tempos era valente, tinha argumentos de ferro, que não havia resistir-lhes. Se então saísse à luz um livro desleal e vilão, logo o autor sentiria bater-lhe no rosto um guante de campeador, e retinir-lhe nos ouvidos um mentes. De aqueles, que sempre deixavam uma bainha vazia, ou um nome infamado. Hoje não, hoje disse e escrevi-se impunemente quanta loucura e descortesia lembra, tem-se dito das mulheres o que esqueceu a má fama, com ser ele dos mais grosseiros devotos, que nunca jamais elas tiveram. Que de coisas doidas, Elissa, não tenho também eu dito e escrito para arre a respeito das mulheres. Mas agora cuido que desse mal estou curado e desculpado não tinha encontrado uma só Elissa, e a quem a não encontra que lhe digam que andam anjos na terra. Não o acredita? E já que tu foste quem me fizeste renegado, já que a ti devo a minha nova crença, quero que seja o teu livro, Elissa,
O campo onde levante pendão pelo teu sexo, mas antes de isso consente que eu desculpe alguma coisa o meu erro. Não se pode assim deixar um velho defeito sem ter ao menos duas palavras para lhe diminuir o feio, para lhe minorar a imputação. No dizer mal das mulheres não há tanta maldade como parece, e de isto me convencem duas coisas: não as ter nunca visto deveras agastadas com os maldizentes, e serem elas sempre os seus maiores adoradores. É que elas bem compreendem que nessas ofensas vai mais amor que ódio, é que elas só ofendem porque amam. Parece um absurdo, mas que haja coração de amante capaz de o não admitir, não há? Injúrias de filósofos, essas não sei eu que se possam justificar ou sequer defender, é gente que tem todo o seu viver na cabeça, gente de gelo. Gente capaz de constipar, como disse um italiano falando das mulheres da Polônia, e por isso elas ofendem porque não amam, ofendem porque algum raciocínio bastardo pode nelas mais do que a natureza. Um filósofo há de dizer-te, Elissa, em tom dogmático que as mulheres não pertencem ao gênero humano 10. Há de falar com toda a seriedade a favor de essa diz brilhante no Concílio de Mancomún, há de escrever que ela é um ente imperfeito na sua organização 1-2, e, contente com pertencer à humanidade só pelo lado paterno, cravará a fronte entre as duas mãos, e ficará diante de um ínfolio abaismado na sua intelectualidade unilateral. Injúrias de estas, Elissa, não tem perdão, abandono os filósofos à tua cólera. Ao teu desprezo queria dizer. Agora, poetas, isso é outra casta de gente. Dir-te-ão, é certo, coisas terríveis, dir-te-ão hífen. Mulher pura e fiel não há, nem houve. Raça infame de viburas dolosas pudesse uma só nau contê-las todas, e o piloto fosse eu, 13 que havia de fazer. Deixa lá dizer ao poeta o que quise, mas crê que se ele fosse o piloto guiava de certo a nau a porto de salvamento. Não há gente mais trovejadora em suas aiareis que são os poetas. Com a pena na mão todas as vezes que se enfurecem temos vésperas sicilianas, mas, chegada a ocasião, vem logo a absolvição papal. Embora te diga que não há mulher, nem houve, pura e fiel, não é coisa em que ele creia, o poeta é todo coração, coração de poeta, se não amasse, morria-lhe no peito. E amar sem crer na mulher é impossível. Não sei se Milton disse mal das mulheres, o que sei é que ele casou 3 vezes. Elissa, poetas são outra casta de gente que não são os filósofos. Queres tu ver como elas falam quando não é o ciúme que os inspira? Queres ver com que delicadeza se elas desculpam das faltas passadas? Houve hífen hífen um sopro divino formou a alma do homem, a da mulher de um beijo delicioso deveu ser formada. Custa a crer como um ente, que é metade da nossa espécie, que das duas é a mais amável metade, a mais carinhosa, em tantas coisas nosso é igual para nos atrair, mas com tantas diferenças de nós para se nos unir ainda mais, que... Se tem defeitos, de nós os recebe, e nos dá em troca sem o cuidar tantas das virtudes que possuímos, custa, digo, a crer como um tal ente, a quem sua própria fraqueza deverá tornar inviolável, pôde ver-se em todos os tempos, e provavelmente continuará a ser até ao fim dos séculos, alvo e emprego das críticas mais desabridas, e mais grosseiras calúnias.
Qual pode ser a causa de esta mais que montezinha ferocidade? É a causa o mesmo natural instinto, que faz que os soldados em tempo de guerra, ceroando entre as armas a fogueira ociosa do seu rancho, encareçam as derrotas do inimigo, e lhe assaquem fraquezas que não têm, para a si próprios acrescentarem ânimos e determinação para as futuras pelejas. 14. Ora, eis a linguagem dos poetas quando trânsfugas dos arraiais dos levantados se recolhem às trincheiras de elas. Todos esses libelos, que lhes saem das mãos, não são deles, é o anjo negro, diabólico, sinistro do ciúme que lhes espremeu fel no tinteiro, e escreveu em nome e por conta dos pobres poetas. E quem não perdoará os fiúrars do ciúme? Não sei até se elas são necessários. Ovidio, que passa por mestre em tês matérias, aconselhou-os porque traziam consigo a rede integratio amoris, a doçura da nova paz, e tão longe leva ele o conselho, que permite chegar o amante enfurecido a despedaçar os vestidos da sua bela ingrata, também Molière, que não foi sempre Francis com as damas, também ele os desculpa e se desculpa dizendo hífen hífen n essa vez vou pas que les injars desementes n ofensem jamais, que eu e o este desamours importes ao se bien que desdou sereux, e que eu ende. Para eles aquejans les purulas les plus etranges, e que é o que chose de pisacor, se prenem bien solvem por desmarques de affection, parte celas meme que lhes ressoivem, hífen hífen 15. Não sei se Molière quis adoptar o princípio de Ovidio naquele que é o que chose de pisacor, mas o que um e outro quiseram foi cobrir o ciúme com as asas do amor, se eu pretendisse para isso uma autoridade mais competente do que aqueles dos poetas talvez a tivesse 16. O que é certo porém, Elissa, e seja com isto que eu demate a minha defesa, o que é certo é que por isso mesmo que na mulher se pretende a perfeição, é mister não a lisonjear sempre, e o achar todas igualmente sem defeito não sei se é maior prova de indiferença que de amor. Está, pois, decidido que os poetas são muito melhores do que os filósofos, e que no seu dizer mal não há injúria comparável àquela injúria fria, tremenda, meditada, e infinitamente falsa de que as mulheres não pertencem ao gênero humano quem os tivera feito nascer das ervas. Estes tês não quisera eu nem que as tetas das lobas os alimentassem. Nunca tês homens souberam ler na face da mulher, em seus olhos aprender nunca tês homens quiseram. Não viram manar-lhe a flux dos lobby ou celeste riso. Não viram do paraíso nos olhos acesa a luz. Não é de anjo a voz macia, que, vencendo a alma pudor, te diz ternura e amor com tão mimosa harmonia. Aquele encanto só seu, graças e mimos só dela, aquela rosa tão bela não vem do russel do céu. A quem a terra só veio por te servir, por te amar, de irmã tua lhe chamar parece que tens receio. 17. Se o teu orgulho não quer chamar anjo à formosura, deixando ingrata loucura, chama-lhe ao menos mulher. Não pertence à humanidade das as tu, ímpio. E não vês do seio cair-lhe aos pés humana da divindade. Se em ti a crença ainda tem algum poder, pensa n isto, pensa tu que Jesus Cristo foi homem por sua mãe. O que é admirável, Elissa, é que na mesma época em que se dizia em França que a mulher não tinha alma, apareceram Isabel de Baviera e Joana de Arc. Aquela entregou a França à Inglaterra para mostrar o poder de uma mulher,
Esta deu de novo a pétrea aos filósofos para mostrar a generosidade feminina, foi Deus que se encarregou de as desafrontar. Se filósofos e poetas tivessem estudado a mulher física, a mulher intellectual, a mulher moral, já nem silogismos nem versos lhe seriam tão contrários, mas que são como o Marques que Molière nos pinta, nem se dão ao trabalho de examinar o que sentenciam, e depois de illa trouvei detestable, morbleu. Detestable, do dernier detestable, c'est que eu um appelé detestable 18. A mulher física acha-o-á na fisiologia moderna, na de Hipócrates não, acha-o-á tão perfeita como o homem, e se algum destes entes deve ser preferido pela delicadeza e maravilhoso da organização, essa preferência cabe à mulher, sem contar todavia a beleza externa, nem a graça das formas. A mulher intellectual haviam de encontrá-la em Safo, Heloísa, Catarina, Semiramis, Staël, Sevigné, Coulanges, Lafayette, Berny, Flaugergues, e tantas outras, que têm regido o sceptro ou a pena com glória mais que varonil. Os preceitos do belo inspirava os Aspásia a Sócrates e Péricles. Ninon de Lenclusa Condé e La Rochefoucauld. Sem a mulher os conhecimentos do homem seriam imperfeitos, ele descobriria o que na natureza há de forte, de grande, de sublime, mas a graça, o mimo, a delicadeza só pela mulher podia ser descoberta. A literatura carece de imaginação, e a mulher tem na imaginação a principal natureza da sua alma, aqui a vantagem é toda de ela até se não for ela quem povoe o coração do homem das ilusões do amor, aonde irá ele encontrar as guelas da sua literatura. Entregue ao positivismo da vida material, sem o fogo imaginativo, de que flores há de encher os seus livros. A literatura e as artes têm sempre devido à mulher ou joias suas, que lhes façam o diadema, ou proteção e influencia, que as augmentem e desenvolvam. Foi na corte de Catarina de Médicis que Henrique o Grande, aprendendo a amar, aprendeu também aquelas maneiras nobres e cavaleirosas, que distinguiram o seu reinado, dando à sua língua uma graça e polidez, que não tinha. O gosto e sentimento delicado para as letras e artes, que Maria e Catarina de Médicis levaram da Itália para a França foram a origem do desenvolvimento das artes e das letras do seu tempo. E não seria a influência que as mulheres tiveram na corte de Luís XIV, que se deveu então essa lista imensa de homens célebres, com que a França se honra, e que o mundo estuda e admira. E não será para agradar à mulher que o homem gera a industria, inventa o canto, a dança, a pintura, ameniza a linguagem com as flores da poesia, traja com esmero, e torna afáveis e doces suas maneiras e costumes. A mulher intellectual não existe só em si, existe nos outros também, não se contenta com as suas criações, instiga os outros a crer, e é considerando reunido o que a alma da mulher pode tirar de si própria, e o que a mulher concorre para as produções da alma do homem, é considerando reunido num só ponto o que a mulher é em si e no homem, que eu a vejo tão sublime, tão elevada, que, se não tivera o lado moral para olhar, já por este lhe podia chamar anjo. A mulher moral, porém, é que é a mulher, ou a mulher da mulher. Ou a nós vejamos na sua condição de amante, de irmã, de filha, de mulher e de mãe,
ou a consideremos no prazer ou na dor, na ventura ou na miséria, ou contemplemos o que pode pela mulher ser o homem, em quem é sempre ela que imprime a virtude ou o vício no coração, ou a analisemos no seu trono, que é na vida de família, ou na hasta pública da vida de sociedade, ou a vejamos na infância ser a alegria da casa, na juventude ser as delícias do amor, na madureza ser a consolação da alma, e na velhice ser a mestra da virtude, ou seja, que nos abrace ou que nos fuja, que nos afague ou que nos repreenda, que nos ame ou que nos aborreça, a mulher moral é a parte mais augusta da criação. A mulher moral é o infinito, disse um ilustre escritor 19, e na verdade só assim se pode definir o mistério da mulher moral. A mulher é o elemento mais poderoso da aventura social, mas a mulher moral é o elemento dos elementos. Indagai a origem dos ciúmes e, com leves exceções, achauais na educação, isto é, na mulher, vedes uma boa acção. Procurai-lhe a fonte, e encontrareis a mulher, talvez que não haja no mundo um só facto, cujo princípio ou fim, se bem o averiguarmos, não seja a mulher, os homens serão sempre o que as mulheres quiserem que elas sejam, disse Rousseau 20, e disse uma grande verdade, porque antes que o homem seja cidadão é filho primeiro. A mãe dos Gracchus e dos Cornes tinha uma alma nobre, grande e severa. A mãe de Voltaire era escarnecedora e de garridas maneiras, a de Byron, até nem os defeitos físicos do filho escapavam à sua maldade. Kant dizia que fora sua mãe quem lhe lançara na alma o germen do bem e quem primeiro lhe inspirara o amor do Criador, explicando-lhe o que sabia das maravilhas da natureza. 21. Cuvier deveu à sua mãe os sucessos brilhantes da sua vida ilustre. 22. Barnaby já com um pé sobre o cadafalso. Bem diz sua mãe, que lhe deu na infância o valor que ele o anima. Lamartine aprendeu nas harmonias do coração materno as harmonias da sua harpa piedosa. Enfim, Elissa, se após estes nomes tão respeitáveis e tão ilustres é permitido citar o meu pobre e desconhecido nome, sirva ele de mais uma prova, porque o pouco, o muito pouco, de bom que em mim tenho é unicamente a minha mãe, é a ela só que eu o devo. Que augusta não é, pois, a missão da mulher sobre a terra? Ah! Que se filósofos e poetas meditassem bem no que é a mulher, e, sobretudo, no que ela pode ser, não haveria um só que não visse nesse ente o oásis mimoso dos dizetos da vida. Mas elas não curam de tal, arrancam desapiedados as penas alvíssimas às asas do cherubim, e depois, vendo-a assim tão ao nível das coisas da terra, descreem de aquilo mesmo em que não souberam crer, andastes errados, acreditai primeiro, sabei o que é a mulher, e depois julgai-a. Enquanto não fizerdes isto, sereis sempre uns inimigos desleais e traiçoeiros, tomareis a nuvem por Juno, e direis do fantasma da mulher o que pensais dizer da mulher como ela saiu das mãos de Deus, quando viu que não era bom que o homem vivesse só, dizei embora o que quiserdes, mas da mulher como a concebo e como ela existe, por mais rios de tinta que derrameis, nunca podereis provar a maldade senão com aquelas razões com que o citado Marques da peça de Molière provava a maldade de Elle est colides femmes, elle est detestable parce que elle est detestable. 23. Em toda a parte em que o teu sexo, Elissa, não ocupa o lugar que lhe a natureza marcou, há rios povos são escravos,
A ignorância é profunda, e os costumes são bárbaros. O adorador de má fama compra a mulher, veda-lhe a entrada no céu, proíbe-lhe a leitura dos livros religiosos, afasta-a do tracto comum, e deixa-lhe só nos ferros do harém os erros da superstição e os absurdos da feitiçaria, que se segue de aqui, que a tirania é no Oriente um princípio, que a civilização é nula, e que a moral é uma palavra sem significação. Cuidou o muçulmano que, fazendo da mulher uma máquina, tinha criado a felicidade para si, a felicidade só ela há de crer, mas é mister que livre e desassombrada, rainha e não escrava, possa, como a pomba da primavera, adejar sobre a cabeça do homem, ensinar-lhe as éguas mais puras onde deve matar a sede, e a relva mais macia onde se deve assentar, só a mulher sabe, como a abelha, quais são as flores que dão mel, mas não lhe hão de crestar as asas na chama da impureza, que então, materializado o amor, o homem e a mulher perderão a faísca da divindade que os extremava do resto da criação. Ou os povos se hão de embrutecer em seus braços, ou civilizar a seus pés. 24. Não é com todos os pensamentos cravados na matéria que a mulher pode dar ao homem a felicidade, o Oriente não compreendeu a mulher. Que terá a filha do profeta para dar à alma do homem quando os sentidos estiverem saciados, a ignorância, as paixões mesquinhas, as astúcias, os vícios todos da ociosidade, e, na consciência da sua inferioridade, a tristeza da escravidão, ou as traições de um inimigo. E o amor? Oh! Esse nunca, esse não sabe morar num calabouço. Ocioso maometano que vale o fechado harém, se amor de escrava a tirano do coração lhe não vem. Que importam centos de belas, se uma só de todas elas livre em seu gosto não há? Que importa matar desejos, que importam, louco? Esses beijos, se só vendidos teus dá. Com alma no ADSP ranças, como há de a escrava saber que eilam de jogos e danças tem mais gozos a mulher? Desses gozos não sébidos como há de trazer-te enchidos os dias que vão e vêm? Se, dos pais perdida a trilha, ela não sabe ser filha, como há de saber ser mãe? Embora os astros lhe apantes, embora mostres os céus, e uma alma lhe contes as maravilhas de Deus, há de dizer-te que importa. Se eu tenho fechada a porta que leva ao reino da luz. Que importa, se em vida e morte sou proscripta, e minha sorte nunca propicia reluz. Lá quando a dor te acometa, quando rir teu coração, as filhas do teu profeta pranto e risos te darão. Ouvirá com os teus ouvidos, sentirá com os teus sentidos, viverá no teu viver. Oh que não, solta-lhe os ferros, despilhe a alma dos teus erros, e a escrava será mulher. Fim 1 é crença muito antiga que umas pedras vermelhas, que se encontram na fonte dos amores, devem a sua cor ao sangue de D. Inês de Castro. 2. Não quero dizer que descreio das leis da acústica, sei que ela não só explica, mas até consegue fazer ecos. A palavra segredo veio aqui para simbolizar que neste, como em muitos outros fenômenos naturas, em si o homem remontando um pouco, chega logo às forças centrípetas e centrífugas, ou àquele celebra ou pian facit dormiri, que a ab virtutem dormitivam. 3. Garre 4. Camões. 5. Martim de Freitas.
6. Sá de Miranda. 7. D. Francisco de Lemos, Bispo de Coimbra. 8. E este eco do Jardim Botânico de Coimbra repete um verso heróico inteiro. 9. A Rainha Santa Isabel, mulher de El Rei de Diniz. 10. Mulheres homines non esse. Disserta. Anônimo. De Acidalius Paris 1693, em 12. 11. Gregor Turonens. Histfrec 12. De Ancions Philosophes et des Medicines, Telafunes que o Hipocrate, Aristote, ou Entials a rega rela femme comian et tri imparfait, andemiomi. Virei de la femme, chapum.ir, pag 15. 13. A.F. de Castilhos e Umis do Bardo. 14. A.F. de Castilho Primavera, Notas à Festa de Maio. 15. La Critique. De L. Ecole des Femmes. SC 7. 16. A Senhora Marquesa D. Uma das mais instruídas e amáveis damas que tenho visto, ouvi eu que em matéria de ciúme era permitido a um homem levar a sua cólera até alguma pequena ação violenta. O sexo, a madureza da idade, a penetração e conhecimento do coração humano, que esta senhora possui, dão-lhe direito a ser muito respeitada a sua sentença. 17. Até Plínio se não pejou de lhe chamar animal. 18. La Critique. De L. Ecol. Da Fim SC, 6.19a. F. de Castilho Primavera, Notas à Festa de Maio 20 em Millilive 5 21 Schenbaia Gref. De Kant. 22. Memoirs sur Georges Cuvier-Mistr. Li. 23. La Critique. De L. Ecol. Des Femmes. SC 6.24 em E. Martin Educat. Desmer. De Fan. Asterisco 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 em Geoff de Project Gutenberg e-book o livro de Elisa asterisco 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 update de editions will replace the previous one the old editions will be renamed. Creating the works from print editions not protected by U.S. copyright law minus that no one owns a United States copyright in these works. So the foundation, and you, can copy and distribute it in the United States without permission and without paying copyright royalties. Special rules, set forth in the general terms of use part of this license, apply to copy and distribute in Project Gutenberg Trademark Electronic Works to protect the Project Gutenberg Trademark Concept and Trademark. Project Gutenberg is a registered trademark, and may not be used if you charge for an e-book, except by following the terms of the trademark license, including paying royalties for use of the Project Gutenberg trademark. If you do not charge anything for copies of this e-book, complying with the trademark license is very easy. You may use this e-book for nearly any purpose such as creation of derivative works, reports, performances and research. Project Gutenberg e-books may be modified and printed and given away. You may do practically anything in the United States with e-books not protected by U.S. copyright law. Redistribution is subject to the trademark license, especially commercial redistribution. Start,
Fou licenci de fou project Gutenberg licenci plice readtis befori u distributior usitis workte opratect de project Gutenberg trademark mission of promoting the free distribution of electronic works by user distributing this work. Orani Adarwerk associate Diani Weio Iv de Fres Project Gutenberg, e o Agrite Ocamplaio Iv all the terms of the full Project Gutenberg trademark license available Iv this file or online at www.gutenberg.org/license. Section 1. General Terms of Use and Redistributing Project Gutenberg Trademark Electronic Works 1. By Reading or Using Part of This Project Gutenberg Trademark Electronic Work, you in the cat that you have read, understand, agree and accept all the terms of this license and intellectual property, trademark barra copyright, agreement. If you do not agree or abide by all the terms of this agreement, you must cease use and return or destroy all copies of Project Gutenberg trademark electronic works in your possession. If you pay the fee for obtaining a copy of your access to a Project Gutenberg trademark electronic work and you do not agree to be bound by the terms of this agreement, you may obtain a refund from the person or entity to whom you paid the fee as set forth in paragraph 1.8. 1.b Project Gutenberg is a registered trademark. It may only be used on or associated in any way with an electronic work by people who agree to be bound by the terms of this agreement. There are a few fees that you can do with most Project Gutenberg trademark electronic works even without complying with the full terms of this agreement. See paragraph 1.c below. There are a lot of fees you can do with Project Gutenberg trademark electronic works if you follow the terms of this agreement and help preserve free future access to Project Gutenberg trademark electronic works. See paragraph 1.i below. 1c. The Project Gutenberg Literary Archive Foundation, the Foundation or PGLAF, owns a compilation copyright in the collection of Project Gutenberg trademark electronic works. Nearly all the individual works in the collection are in the public domain in the United States. If an individual work is unprotected by copyright law in the United States and you are located in the United States, we do not claim a right to prevent you from copying, distributing, performing, displaying or creating derivative works based on the work as long as all references to Project Gutenberg are removed. Of course, we hope that you will support the Project Gutenberg trademark mission of promoting free access to electronic works by freely sharing Project Gutenberg trademark works in compliance with the terms of this agreement for keep the Project Gutenberg trademark name associated with the work. You can easily comply with the terms of this agreement by keep this work in the same format with its attached full Project Gutenberg trademark license when you share it without charge with others. 1.d. The copyright laws of the place where you are located also govern what you can do with this work.
Copyright Laws in Ostka Nutrizar in a constant state of change. If you are outside the United States, check the laws of your country in addition to the terms of this agreement before downloading, copying, displaying, performing, distributing or creating derivative works based on this work or any other Project Gutenberg trademark work. The Foundation makes no representations concerning the copyright status of any work in any country other than the United States. 1. Unless you have removed all references to Project Gutenberg, 1.1. The following sentence, with active links to, or other immediate access to, the full Project Gutenberg trademark license must appear permanently whenever any copy of a Project Gutenberg trademark work, anywhere on which the phrase Project Gutenberg appears, or with which the phrase Project Gutenberg is associated, is accessed, displayed, performed, viewed, copied or distributed. This ebook is for the use of anyone anywhere in the United States and most other parts of the world at no cost and with almost no restrictions whatsoever. You may copy it, give it away or reuse it under the terms of the Project Gutenberg license included with this ebook or online at www.gutenberg.org. If you are not located in the United States, you will have to check the laws of the country where you are located before using this ebook. 1.2. If a individual Project Gutenberg trademark electronic works derived from texts not protected by U.S. copyright law, does not contain a notice in the catching that it is posted with permission of the copyright holder, the work can be copied and distributed to anyone in the United States without paying any fees or charges. If you are redistributing or providing access to a work with the phrase Project Gutenberg associated with or appearing on the work, you must comply either with the requirements of paragraphs 1.1 through 1.7 or obtain permission for the use of the work and the Project Gutenberg trademark set forth in paragraphs 1.8 or 1.9. 1.3. If a individual Project Gutenberg trademark electronic works posted with the permission of the copyright holder, your use and distribution must comply with both paragraphs 1.1 through 1.7 and any additional terms imposed by the copyright holder. Additional terms will be linked to the Project Gutenberg trademark license for all works posted with the permission of the copyright holder found at the beginning of this work. 1.4. Do not unlink or detach or remove the full Project Gutenberg trademark license terms from this work, or any files containing a part of this work or any other work associated with Project Gutenberg trademark. 1.5. Do not copy, display, perform, distribute or redistribute this electronic work, or any part of this electronic work, without permanently displaying the sentence set forth in paragraph 1.1 with active links or immediate access to the full terms of the Project Gutenberg trademark license. 1.6. You may convert to and distribute this work in any binary,
Camprest, Mark Tap, num proprietarior pra praia teriforme, include any word processing or hypertext form however, IFU provide access to or distribute copies of a project Gutenberg trademark working format other than plain vanilla ASCII or other format used in the official version posted on the official project Gutenberg trademark website. www.gutenberg.org fecha parênteses you must, at no additional cost, fear expense to the user, provide a copy, a minus of. Exporting a copy, or a minus of obtaining a copy upon request, of the working's original plain vanilla ASCII or other form any alternate format must include the full project Gutenberg trademark license as specified in paragraph 1.e1. 1.e7. Do not charge a fee for access to, viewing, displaying, performing, copying or distributing any project Gutenberg trademark works unless you comply with paragraph 1.e8 or 1.e9. 1.e8. You may charge a reasonable fee for copies of your providing access to or distributing project Gutenberg trademark electronic works provided that item you pay a royalty fee of 20% of the gross profits you derive from the use of Project Gutenberg trademark works calculated using the method you already use to calculate your applicable taxes. The fees owed to the owner of the Project Gutenberg trademark. But he has agreed to donate royalties under this paragraph to the Project Gutenberg Literary Archive Foundation. Royalty payments must be paid within 60 days following each date on which you prepare, or are legally required to prepare, your periodic tax returns. Royalty payments should be clearly marked as such and sent to the Project Gutenberg Literary Archive Foundation at the address specified in Section 4, Information about donations to the Project Gutenberg Literary Archive Foundation. Item you provide a full refund of any money paid by a user who notifies you in writing, or by e-mail, within 30 days of receipt that S/he does not agree to the terms of the full Project Gutenberg trademark license. You must require such a user to return or destroy all copies of the works possessed in a physical media and discontinue all use of and all access to other copies of Project Gutenberg trademark works. Item you provide, in accordance with paragraph 1.f3, a full refund of any money paid for a work or a replacement copy, if a defect in the electronic works discovered and reported to you within 90 days of receipt of the work. Item you comply with all other terms of this agreement for free distribution of Project Gutenberg trademark works. 1.E9. If you wish to charge a fee or distribute a Project Gutenberg trademark electronic work or group of works on different terms than are set forth in this agreement, you must obtain permission in writing from the Project Gutenberg Literary Archive Foundation, the manager of the Project Gutenberg trademark. Contact the Foundation as set forth in Section 3 below. 1.F1.F1.
Project Gutenberg Volunteers and Employees Expanding CWF RTO Identify, do Copyright Research on, Transcribe and Proofread Works Not Protected by US Copyright Law in Creating the Project Gutenberg Trademark Collection. Despite these efforts, Project Gutenberg Trademark Electronic Works, and the media on which they may be stored, may contain defects such as, but not limited to, incomplete, inaccurate or current data, transcription errors, a copyright or other intellectual property infringement, a defective or damaged disk or other medium, a computer virus, or computer codes that damage or cannot be read by your equipment. 1.F2. Limited warranty, disclaimer of damages, except for the right of replacement or refund described in paragraph 1.F3, the Project Gutenberg Literary Archive Foundation, the owner of the Project Gutenberg Trademark, and any other party distributing a Project Gutenberg Trademark Electronic Work under this agreement, disclaim all liability to you for damages, costs and expenses, including legal fees. You agree that you have no remedies for negligence, strict liability, breach of warranty or breach of contract except as provided in paragraph 1.F3. You agree that the foundation, the trademark owner, and any distributor under this agreement will not be liable to you for actual, direct, indirect, consequential, punitive or incidental damages even if you give notice of the possibility of such damage. 1.F3. Limited right of replacement or refund, if you discover a defect in this electronic work within 90 days of receiving it, you can receive a refund of the money, if any. You paid for it by sending a written explanation to the person you received the work from. If you received the work on a physical medium, you must return the medium with your written explanation. The person or entity that provided you with the defective work may elect to provide a replacement copy in lieu of a refund. If you received the work electronically, the person or entity providing it to you may choose to give you a second opportunity to receive the work electronically in lieu of a refund. If the second copy is also defective, you may demand a refund in writing without further opportunities to fix the problem. 1.F4. Except for the limited right of replacement or refund set forth in paragraph 1.F3, this work is provided to you as is, with no other warranties of any kind, express or implied, including but not limited to warranties of merchantability or fitness for any purpose. 1.F5. Some states do not allow disclaimers of certain implied warranties or the exclusion or limitation of certain types of damages. If any disclaimer or limitation set forth in this agreement violates the law of the state applicable to this agreement, the agreement shall be interpreted to make the maximum disclaimer or limitation permitted by the applicable state law. The invalidity or unenforceability of any provision of this agreement shall not void the remaining provisions. 1.F6. Indemnity, you agree to indemnify and hold the foundation,
The trademark owner, any agent or employee of the foundation, anyone providing copies of Project Gutenberg trademark electronic works in accordance with this agreement, and any volunteers associated with the production, promotion and distribution of Project Gutenberg trademark electronic works, harmless from all liability, costs and expenses, including legal fees, that arise directly or indirectly from any of the following which would or cause or occur. A. Distribution of this or any Project Gutenberg trademark work. B. Alteration, modification, or additions or deletions to any Project Gutenberg trademark work. And C. Any defect you cause. Section 2. Information about the mission of Project Gutenberg trademark. Project Gutenberg trademark is synonymous with the free distribution of electronic works in formats EW by the widest variety of computers, including obsolete, old, mid-aged and new computers. It exists because of the efforts of hundreds of volunteers and donations from people in all walks of life. Volunteers and financial support to provide volunteers with the assistance they need are critical to reach Project Gutenberg trademark S goals and ensuring that the Project Gutenberg trademark collection will remain freely available for generations to come. Em 2001, The Project Gutenberg Literary Archive Foundation was created to provide a secure and permanent future for Project Gutenberg trademark and future generations. To learn more about the Project Gutenberg Literary Archive Foundation and how your efforts and donations can help, see Sections 3 and 4 and the Foundation Information page at www.gutenberg.org. Section 3. Information about the Project Gutenberg Literary Archive Foundation. The Project Gutenberg Literary Archive Foundation is a non-profit 501(c)(3). Educational Corporation organized under the laws of the State of Mississippi and granted tax-exempt status by the Internal Revenue Service. The Foundation's or Federal Tax Identification Number is 64-6221541. Contributions to the Project Gutenberg Literary Archive Foundation are tax deductible to the full extent permitted by U.S. federal laws and your state's laws. The Foundation's business office is located at 809 North 1500 West, Salt Lake City, UT 84116. 801596188787. E-mail contact links and up-to-date contact information can be found at the Foundation's website and official page at www.gutenberg.org/contact-section-4. Information about donations to the Project Gutenberg Literary Archive Foundation. Project Gutenberg trademark depends upon and cannot survive without widespread public support and donations to carry outubro its mission of increasing the number of public domain and licensed works that can be freely distributed in machine readable form accessible by the widest array of equipment, including outdated equipment. Many small donations,
dólar teo cifrão 5,000, apertic alarli importunt teo maintaining tax exempt status with the IRS. The foundation is committed to complying with the laws regulating charities and charitable donations in all 50 states of the United States. Compliance requirements are not uniform and it takes a considerable effort, much paperwork and many fees to meet and keep up with these requirements. We do not solicit donations in locations where we have not received written confirmation of compliance. To send donations or determine the status of compliance for any particular state, visit www.gutenberg.org/donate. While we cannot and do not solicit contributions from states where we have not met the solicitation requirements, we know of no prohibition against accepting unsolicited donations from donors in such states who approach us with offers to donate. International donations are gratefully accepted, but we cannot make any statements concerning tax treatment of donations received from outside the United States. U.S. laws alone empower small staff. Please check the Project Gutenberg web pages for current donation methods and addresses. Donations are accepted in a number of other ways, including checks, online payments and credit card donations. To donate, please visit www.gutenberg.org/donate. Section 5. General information about Project Gutenberg Trademark Electronic Works. Professor Michael S. Hart was the originator of the Project Gutenberg Trademark concept of a library of electronic works that could be freely shared with anyone. For 40 years, reproduced and distributed Project Gutenberg trademark ebooks with only a loose network of volunteer support. Project Gutenberg trademark ebooks are often created from several printed editions, all of which are confirmed as not protected by copyright in the US unless a copyright notice is included. Thus, we do not necessarily keep ebooks in compliance with any particular paper edition. Most people start at our website, which has the MyMPG Cert Facility, www.gutenberg.org. This website includes information about Project Gutenberg trademark, including how to make donations to the Project Gutenberg Literary Archive Foundation, how to help produce our new ebooks, and how to subscribe to our email newsletter to hear about new ebooks.